Meus amigos, minhas amigas, e olha, os moldes serem inteiros. Desta forma que eu fiz esses vasos, dá para fazer vários vasos ainda, com esses mesmos moldes. Olha só, seu inteiro esse também, ó. E olha o detalhe que ficou nos vasos. Esse também ficou bonito, ó. Plantei algumas suculentas. Está com mais o vaso, né? Deixe nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou desta ideia de fazer vasos com garrafa PET, deixe seu like para ajudar o canal a crescer. Compartilhe. E se você não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva. Você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este e muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Fique com Deus. Tchau, meus amigos, minhas amigas, e até o próximo vídeo.